Destaque final de Vera Magalhães. A soltura de Michel Temer e de outros investigados na operação Descontaminação foi mais um lance da guerra entre Ministério Público e Judiciário e de uma disputa que existe entre várias instâncias do próprio Judiciário. O desembargador Antônio Tchê acabou desmontando a decisão anterior de Marcelo Bretas. Com as devidas vênias, ele faz uma série de restrições a conclusões do juiz de primeira instância, do juiz da Lava Jato. Mas ela está longe, essa soltura, de dirimir futuras controvérsias. Tem uma que está contratada, que é a decisão do Supremo Tribunal Federal de delegar à Justiça Federal crimes correlatos ao de Caixa 2. A Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, se mexe para que juízes federais possam integrar forças-tarefas, possam ajudar a Justiça Eleitoral, que não é aparelhada para investigar esse tipo de crime, para tentar conter aí eventuais efeitos da decisão do Supremo, inclusive em anulação de sentenças anteriores. Do lado oposto, os políticos se movimentam para aprovar medidas por meio do Congresso que protejam a classe política. Voltaram à pauta discussões como anistia a crimes eleitorais, o projeto de abuso de autoridade, a CPI da Lava Toga e outras. O Supremo está ali em guerra com a opinião pública. Tem uma manifestação marcada para o dia 7 de abril, que vai tentar fazer com que o Supremo se sinta pressionado para uma votação logo em seguida, na semana seguinte, da prisão após condenação em segunda instância. Tudo isso faz um caldeirão em que o Judiciário e o Ministério Público estão dentro e a Lava Jato é uma força hoje que se contrapõe de alguma maneira tanto ao Supremo quanto a outros juizados de segunda instância. Vamos ver os próximos lances disso, mas o fato é que a decisão do desembargador do TRF2, soltando Temer, está longe de ser uma decisão final, tanto no caso do ex-presidente, que ainda vai ter muitos desdobramentos, quanto nessa briga mais ampla entre setores do judiciário e o judiciário e o Ministério Público. Thiago.